Como surgiu o Carabal? Por que Carabal? Por que Carabal? Na época, há, há um ano e pouco atrás agora, que o Carabal já tem um ano, né? Sim. O que que acontece? Eu, no Baile do Alô, a gente fez um projeto que era para ser só uma nave, né? Uma navezinha, um, <laughs> um palco, é, tipo como esses DJs de, fora, de fora vem vem Sim. tocar. Aí o que, que acontece? Só que aquilo não estava se encaixando... No, no projeto. Não estava se encaixando. Aí a gente ficou, bateu cabeça, bateu cabeça, bateu cabeça, bateu cabeça e nada. Aí tá, aí ela, não, olha, eu vou, eu vou lá em, lá em Sori, né? Ela gosta de ir para lá, eu vou lá e vou pensar um pouco e tu pensa aí. Aí eu, beleza. Ela foi para lá. Chegou lá, ela sentiu uma energia tão forte. Né? que ela andando por lá pela praça e viu um búfalo, um búfalo, Sim. andando por lá e aí o búfalo foi lá com ela que lá é. tem Léo, né? claro, no, claro. Na, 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 em Souri lá tem é, os, os búfalos fica na por rua, ah. rua. dominam tudo lá. É. É. Hum. Aí era um carabal, era um carabal, era um carabal só que o nome carabal já veio depois. Entendeu? Aí ela falou, égua e tal, tá um búfalo. Olha aqui, bateu a foto dele, bonito e tal. É uma cor diferente. Bonito. Né? É, é uma cor, não é o. o não. Geralmente é o era, preto. era né? um marrom, marrom. Era um marronzinho uhum. escuro. Aí eu falei, é bonito esse búfalo. Bonito aí tá. Nessa, ela veio para Belém e a gente foi é, é, falar com o um rapaz que ia fazer a nave. É. Né? Lá em Barcarena Os dois baixinhos. Estão assistindo também, né? É, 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 meu amigo Ronaldo, Rogério também. A gente foi lá. Nessa ida, nessa ida lá, a gente foi conversando. No carro vinha eu, o Jefferson, ela e o Vera. A gente vinha conversando, né? E tal. É, as portas, tudo fechado, né? Os empresários fecharam. Só existiu sonhos, né? era só era. sonhos só sonhos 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 e aí o que que acontece a gente foi lá fazer essa nave foi lá conversamos conversamos e tal viemos embora toda quarta-feira eu sempre vou na igreja né na igreja e eu sempre busco é, sabedoria com Deus e tal e eu fui aí eu coloquei na mão de Deus Deus que seja da sua vontade Seja da sua vontade a minha vida a partir de hoje. É, se for para ser, vai ser. Se não for. Se alguém, se o Fabrício quiser investir, o Léo quiser investir em mim, é da sua vontade. Tá. No outro dia a gente marcou de lá de novo. E a gente foi. Nessa ida, um nome assim, pô, eu não quero tirar o chapéu, é uma marca e tal. Né? não quero tirar o chapéu não quero tirar a bota o cinto é uma marca e aí a gente foi andando no, andando lá para Barcarena <coughs> no carro e aí aquilo veio na minha cabeça o nome Ergo, mas pô, já tem um búfalo qual é o nome que a gente vai botar já tem um búfalo vamos botar um búfalo búfalo marrom <laughs> búfalo marrom uhum. aí foi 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 aquilo bem na minha cabeça qual é o nome das raças do, do, dos búfalos? Shafarbade, né? Murrá, Mediterrâneo. E o Carabal. Obrigado pelo ensinamento, cara, porque eu não sabia disso, cara. É, entendeu? Muito legal. Aí eu vinha eu vinha falando no carro, até o pessoal que vinha comigo, comigo falava, é, tu tá meio maluco. Uhum. Eu vinha, chafarabade. Chafarabade! Chafarabade! Eu vinha. <laughs> tá aprendendo a vinheta já. A vinheta. Porque o que casar, né? É, é aí eu vinha. Aí que pá, só é melhor. E a gente conversando, e eu vinha com aquilo na cabeça. Foi, foi, foi quando eu. Pai, eu... Carabal. Aí o menino que estava comigo, o Jefferson, dirigindo, ele falou: Égua, chefe, Carabal. Ele gostou também. Carabal. Aí aqui atrás, ela vinha, ela e o Vera, aí ela falou: Carabal. <laughs> o Vera, Carabal. Eu falei: Égua, Carabal, cara.